Amém, a paz do Senhor para a igreja, amém? Amém. Aleluia. Vamos louvar o Senhor, adorar Ele pela festa maravilhosa, por conceder Ele ainda estar na presença do Rei, não é? Aleluia, glória a Deus. Podemos adorar. Louvor? Pode ir. Quem me tocou? Vai, filha, a tua fé. Aleluia! Meu Deus! Aleluia, glória a Deus. Amém. Aleluia! Quem disse, né? Quem disse? Quem disse que não tem mais jeito pra você? Certamente não conhece o seu Deus.